nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo, estejam convosco. Santo Padre, é com grande emoção espiritual que o povo cristão da Madeira e do Porto Santo se encontra com o Padre Santo de Roma neste dia histórico para a Diocese do Funchal. Agradecemos o dom da vossa visita à nossa terra e o imenso bem de que ela é portadora para os nossos fiéis. Congrega-nos hoje nesta bela ilha da Madeira, que é considerada como a pérola do Atlântico. É extremamente consolador presidir a esta numerosa assembleia. De igual modo, no fim da ceia, tomou este sagrado cálice em suas santas e adoráveis mãos, dando graças, o abençoou, o deu a seus discípulos, dizendo: tomai e bebei todos, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova eterna aliança, derramado por vós e por todos os homens, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Em paz e o Senhor nos acompanhe.